Como A fazer pelada é uma. fundamental, porque aqui, porra, aqui o tabelado tinha o meio, tinha aqui tinha uma parede e aqui tinha o meio fio, né? Que a rua é assim, o meio fio. A calçada, porra, você tabelava com meio fio, tabelava na parede, porra. Da bola vinha, tu batia lá, tu tinha que dominar aqui. O Então vamos negócio é o lá. seguinte, aqui tem a Lucinda Barbosa, digamos. E aqui, né, aqui passava Franco Vaz. A Lucinda Barbosa seguia, tinha lá. Isso aqui era uma subida, né? E a nossa aqui era uma descida. Então aqui que era reta, onde a gente começou a ter as primeiras peladas. Aqui, assim, nesse canto, nessa esquina, entre um e outro, era um terreno baldio. Então aqui era o campo, tá? De 4 contra 4. Onde é Quatro que. contra quatro. É, a gente jogava, a gente fazia campeonato, a gente fazia festas de festa junina, fazia baile. Aqui a gente fazia um campeonato, um dia na semana e tal, cada um sorteio lá e tal, misturado entre jovem e velho, tinha que ter dois velhos e dois jovens para cada lado e tal, era um negócio bem organizado. Aí esse cara aqui fechou, comprou o terreno, foi construir uma casa e aí acabou esse pelado. Então a gente teve que jogar só aqui, né? Aí quando ele murou, a gente jogava aqui, né? Nessa rua, fazia o gol aqui e outro aqui. E aí a gente fechava aqui para o carro não passar, fechava lá em cima para o carro não passar. E essa pelada de sábado aqui era tradicional, né? Sábado à tarde o couro comia. E Comia. muitas vezes eu jogava no Flamengo, escolinha ou juvenil, acabava, era preliminar. Eu acabava para dar tempo de jogar minha peça pelada das quatro lá. Os primeiros jogos eram um torneio, tinha um campo lá do outro lado da estação chamado Maravilha, e eles faziam um campeonato, a gente jogava lá. E depois virou futsal, né? A gente tinha aqui, lá do outro lado também, onde tinha o Vital, ali no Vital a gente jogava, alugava. Toda segunda-feira tinha primeiro e segundo quadro. O primeiro quadro era o Antunes, o Edu, o Nando, e o segundo quadro era a gente, né? E tem uma história legal que eu tinha 13 anos e fomos jogar uma vez o primeiro e o segundo quadro no Cascadura. E, porra, e eu. No Cascadura, o tênis clube só podia entrar acima de 14 anos, não queria deixar entrar. Eu sentei no meio do portão e desandei a chorar que eu queria, eu ia, que tinha. Aí o cara, pai, não pode entrar. Eu falei, mas eu vou jogar no segundo quadro. Foi uma confusão do cacete. Aí teve uma bendita alma lá que viu, me conheceu o Edu e tal, e deixou a gente, deixou entrar. E eu joguei, aí fiz gol, porra, foi uma festa do caralho lá e tal. Seus No dois. aterro também estou assim. No aterro eu fiz o gato ao contrário. É verdade. Porque era 14 a 17, eu tinha 13, ele aumentou a minha idade para poder jogar. E tem uma história do cara que me indicou, que foi levar o Celso Garcia, chamado Chimango. É Germano José Grilo o nome dele, a gente chamava de Chimango. E ele acompanhava, e ele ia ver essas peladas de sábado, ele ia ver. E aí também ficou encantado comigo e ele morava do lado do Celso Garcia. E uma vez falou com o Celso, porra, não precisa ir num domingo lá. Ficava falando, porra, Zico, agora aquele gol de cabeça, de toque, aí eu ia lá fazer o gol. Ah, aquele gol lá de virada, aí eu ia lá fazer o gol. Aí o cara virou, vem cá, porra, esse moleque aí é movido a controle remoto aqui. Que ele pedia lá, eu falei, calma, Chimango. Aí passava um pouco, eu ia lá fazer o gol.